Café Tura. Cadê o som da televisão? Esquece, não tem cavalo. Uau, mas não dá pra nada. Não entendi nada. Eu não entendi nada.那个是如意当堂，嗯，不是，就是指那一个大胡须啊，对。那胡须也是海吧？是海水吧？对，蟹胡以前是制盐的，嗯，那种最土的方式，等着太阳晒，然后拿盐。都是当地的餐厅，几个著名的餐厅。这个是没有的东西啊，这是以后的规划。现在已经效果了，看效果图。你楼梯，好玩不？要播，你不能播。他那里有一个机场，也有码头。Esse foi o vídeo que passou na apresentação? Não, 就是那个百分之百无污染的海滩得到的，得到的。没有工业，完全没有。On the coast, close to the industry. 他那里基本上的工业就是做泳衣了，比基尼。Um festival internacional de balé. New Year's Eve festival.Ele manda aí lá, embaixo está aí, olhando para o futuro. E agora? Só isso.